Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Meus amores, como eu sempre falo aqui no canal, sejam todos bem-vindos. Quem for novo, já se inscreva e ative o sininho das notificações para não perder nenhuma receita que eu postar aqui no canal. Meus amores, no vídeo de hoje eu vou ensinar a vocês como fazer sabonete em líquido, meus amores. Sim, sabonete em líquido. Tenho certeza que você vai gostar dessa receita. Meus amores, é muito fácil de fazer. Muito fácil mesmo, ó. E a economia, ó. Bom, meus amores, para fazer a nossa receita, vamos precisar de um sabonete, tá? Dove, de 90 gramas. Eu tô usando desse aqui, ó, do original, ó, de 90 gramas. Esse sabonete aqui na minha cidade, eu comprei por R$ 6, alguma coisa, alguns centavos. Eu vou deixar até aqui. Em cima para vocês verem por quanto eu comprei esse sabonete aqui na minha cidade. E vocês me falam aí quanto custa um sabonete desse aí na cidade de vocês. Vamos começar a ralar, tá? O sabonete. Meus amores, já ralei, ó, o sabonete. E agora, meus amores, eu vou colocar ele numa panela, tá? Numa panela antiaderente com 1/2 litro de água, tá, meus amores? E levar ao fogo. Olha só, meus amores, já coloquei, tá? O 1/2 litro de água, que é água em temperatura ambiente fria, tá? E agora eu vou colocar o sabonete e vou levar ao fogo. Quando ele tiver todo derretido, aí eu volto com vocês, tá bom? Bom, meus amores, já derreteu, tá? Todo o sabonete, ó. Tá vendo? Aí agora, meus amores, eu vou esperar esfriar. Quando esfriar, aí eu volto com vocês. Mas olha só como foi que ficou. Deixa eu só falar uma coisa pra vocês. Eu já até falei aqui na receita de sabonete, mas vou falar mais uma vez. Eu fiz diretamente ao fogo, meus amores, porque essa panela aqui é antiaderente, tá? Mas quando a panela não é antiaderente, você tem que fazer com banho-maria, tá? Meus amores, já se passou-se algumas horas, tá? Que já esfriou. Aí vou mostrar pra vocês, ó, como foi que ficou, ó. Tá vendo? Aí agora eu vou colocar no recipiente que eu tenho aqui. Aí vou mostrar pra vocês. Mas olha só como ficou. Lindo, não foi? Sabonete em líquido Dove. Não disse a vocês que era bem facilzinho de fazer? Olha só. E o cheirinho maravilhoso. Meus amores, olha só quanto rendeu, ó, tá vendo? Ele ficou bem grossinho. Se você preferir, pode colocar mais água, tá? Depois que ele esfriar e mexer. Mas rendeu esses frascozinhos, tá? É o que eu tinha aqui na minha casa. Também eu tô fazendo isso pra mim usar, não é pra vender, ó. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês como ele ficou bem grossinho. Se vocês quiserem colocar mais água depois que esfriar, também fica bom, tá? Meus amores, vou mostrar pra vocês como foi que ficou, ó. Tá vendo? Aqui na minha mão, ó. Tá vendo? Ele ficou muito grossinho. Se você quiser, ó, fazer o teste aqui pra vocês verem. Ó. Tá vendo? Ó. Como é bom. Gente, fica tão cheiroso, olha. Eu amei, gente, essa receita. Se você quiser que ele fique mais ralozinho, você coloca mais água, tá? Mas eu quero assim, porque esse aqui eu achei no ponto perfeito pra mim. E também, se eu fosse vender, seria esse ponto aqui, ó. Tá vendo como ele espuma? Sabonete em líquido, tá, meus amores? Caseiro, Dove. Meus amores, não esqueça de deixar o joinha, tá? E comentar e compartilhar. Espero que tenham gostado da receita, tá? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!